Só coloque tá a minha direita aqui. Pronto? Vai sair a primeira pedra, valendo uma panela de pressão. Na letra G57, G57, O628, O68. O23. Na letra I18. Márcio, fala pra gente aí sobre essa festa da Associação dos Moradores do Bairro do São Judas e Parque dos Moreira. Ok, essa festa está sendo realizada em prol da associação para o término da sala. Nós precisamos fazer o piso dela, uma pintura, alguns acabamentos para que ela seja inaugurada. Ok, o posto de saúde já foi inaugurado através da... a parceria prefeitura e associação do bairro. Agora nós estamos realizando essa festa aí com o apoio da 91 FM, o apoio da 105, da Overnight, do Carlito, que tá um companheirão nosso aí. O pessoal do bairro também, né? E o pessoal do bairro, com certeza, pra gente fazer esse término da sala nossa de reuniões. Me diga uma coisa, fala então um pouquinho da festa mesmo. Começou na sexta-feira, né? E como é que foi? Qual atendeu a tua expectativa? O pessoal compareceu? Aqui nós estamos numa cidade que gosta de festa, né? Que a gente precisa de festa para animar o ambiente nosso. Então, tá sendo, a expectativa está boa, né? Os três dias, dias 21, 22 e 23. Agora com esse encerramento, com esse almoço, a expectativa está muito boa, sim. O que vocês estão servindo de almoço aí? Nós estamos servindo porco no bafo, arroz, tutu de feijão e salada. Que a senhora falasse para a gente sobre a organização e a vinda desse coral hoje aqui para o Asilo de Ouro Fino.
Pois é, eu participo desse coral já faz mais ou menos um ano e o nosso objetivo é levar música e alegria para os locais onde há pessoas carentes. Então, eu participo de um grupo, porém o coral ele tem participação de outros grupos também, certo? E com isso, por eu morar aqui, eles se propuseram a vir numa cidade. A gente cantou na igreja, na missa, após a missa, trouxemos 100 quilos de alimentos aqui para o asilo de Ouro Fino e passamos essa tarde alegre, feliz aqui com as pessoas que aqui residem, né? Queria que o senhor falasse para a gente sobre a atividade desse coral, quantas pessoas participam, fala um pouco sobre a história desse grupo. O nosso grupo ele já tem, vai entrar no 10º ano já de atividades, é Viver Música Campinas. E tem como principal objetivo oferecer atividades motivacionais através da música, principalmente para as pessoas de idade, aquelas que nós chamamos a idade da sabedoria. Então nós temos aí mais de 200 pessoas envolvidas em diversos corais, individualmente falando, né? São corais, tem o grupo de serestas, nós fazemos noites de serestas, excursões e viajamos assim, tipo bate e volta, como nós dizemos, né? Domingo de manhã ou sábado de manhã para uma cidade da região e cada um leva 1 quilo de arroz e 1 quilo de feijão e nós visitamos um asilo e uma igreja e o coral acaba fazendo suas apresentações. Aureliano, queria que o senhor falasse para a gente também sobre a importância de eventos como esse, de visitas como essa, tanto para os idosos também, quanto para a entidade em si receber uma atração como o coral que se apresentou há poucos instantes. É muito bom, é um coral muito bom. Eu acho que isso aí, para nós aqui, é um incentivo muito grande e ajuda a gente, tanto na parte da do pessoal que dirige o abrigo, como dos internos aí. Ó. É uma coisa muito importante para a gente. A gente sempre tem um pessoal igual a eles para ajudar a gente aqui. Como é que vocês fazem essa seleção de repertório? Como é que funciona isso aí? A gente busca sempre resgatar músicas, né? Porque é o que eu costumo dizer, o idoso, à medida que ele vai atingindo uma idade mais avançada, ele vai se tornando mais sábio. Assim é a música. A música ela é uma joia que nós temos e muitas vezes esquecida no tempo. Então nós recuperamos, buscamos o resgate dessas músicas que também transportam essas pessoas mais de idade para um tempo mais de jovem, de meninos. Então eles vão para um mundo de sonho, de alegria, de lembranças através dessas músicas. Né? E assim eles acabam se encontrando com todos aqueles que eles amam, que eles amaram e com eles mesmos, fazendo para eles a própria felicidade com essas músicas que nós chamamos de antigas. Porém, elas estão cada dia mais novas no coração de cada um, basta ouvi-las. Queria que o senhor falasse para a gente sobre a importância desta Semana do Idoso, que amanhã, dia 1º, dia do idoso. É muito importante, porque assim, nós temos aqui, por exemplo, todo ano a gente faz um ofício, uma coisa pedindo para as escolas trazer os alunos, e os alunos trazem, por exemplo, sabonete, creme dental, tudo ajuda o abrigo, e eles vêm fazer uma visita para os velhinhos, que os velhinhos gostam disso. Então, por isso que eu acho que seria importante para nós esse pessoal vir fazer essa visita, que nós estamos até propondo para eles fazer agora semana que vem, na semana que entra. Queria que a senhora falasse para a gente sobre as atrações, sobre as atividades que o coral apresentou aqui, as canções. O que a senhora achou? Achei simplesmente maravilhoso. Vocês estão de parabéns. O asilo é um abrigo maravilhoso para os pobres e agora, com a presença de vocês, tornou-se duas vezes maravilhoso. Muito bom. Vocês são dinâmicos, viu? Merecem tudo dos velhinhos do asilo. A direção do asilo dispensa comentário. Qual, mas o qual melhor que o outro? Aqui a gente tem de tudo, do bom e do melhor. Temos médico, remédio, enfermeiras, temos a comida muito boa, muita higiene. E as músicas que o coral apresentou, a senhora gostou bastante? Matou saudade? Olha, vou lhe dizer uma coisa, a emoção e as saudades foram tantas que eu fui chorar lá na enfermaria. Me deu uma emoção tão grande que me deu acesso de choro. Também com a idade que eu estou, eram minhas músicas dos áureos tempos, né? Então... Então, parabéns por toda essa vitalidade aí e a alegria que a senhora demonstra, não só com a vinda do coral, mas uma alegria que a senhora transmite no jeito de falar. Muito obrigada. Agora eu vou lhe dizer o melhor. Eu estou com 83 para 84 e o meu marido está com 67. E o que pulo alto que eu dei... Yeah.
Passa.